vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo aí de rotina, né? E aqui é uma casa que tem cachorro, que vocês vão estar sempre aí, olha, escutando o latido deles. Muitas plantas, gente, porque eu adoro. E começando esse vídeo, eu quero mostrar, olha o que que eu ganhei, gente, que lindo. É uma mudinha de coleus, olha. Ela é pequenininha, eu não tinha dessa cor. Vocês sabem que essa planta aqui é da época lá da vovó, né? Que é uma planta das antigas aí que tá na moda, gente. Tá linda, linda. É, eu vou estar plantando ela num vasinho. Eu tô fazendo um trio de vasinho para colocar ali na minha mesinha de centro. Dois eu já montei, mas agora eu vou fazer com outro, com esse coleus aqui. Vamos ver, gente, por que que eu fiz aqui? Eu tirei a minha cortina, né, da porta ali, para claridade entrar na sala. Então tem plantas que estão se desenvolvendo super bem, mas já tem umas que não se desenvolveu não. A begônia maculata que eu comprei, gente, já tem tempo, ela não se adaptou aqui na minha sala de jeito nenhum. Então eu vou estar plantando agora com vocês essa mudinha, gente, muito fofa. Eu vou mostrar os outros vasinhos que eu já coloquei ali. E é isso daí, gente. É mais um vídeo assim de rotina mesmo, né? Com a minha casa, com o meu lar. É uma casa que a gente aqui é muito feliz porque a gente tem cachorro e as plantas que eu amo. Então, se você gosta aí desse tipo de conteúdo, eu já te convido a se inscrever, ativar o sininho aí para não estar perdendo nenhum vídeo. E vamos lá, que eu vou mostrar tudo aí agora nesse vídeo para vocês. Eu comprei esses vasinhos aqui, gente. Olha, eles são autorrigáveis. Você pode colocar água e vai ficar no pratinho. Então, quer dizer, sempre vai estar abastecido de água, né? Porque o coleus, ele gosta de água, ele não gosta de ficar encharcado, como nenhuma planta, né? Então, ele vai sempre ter uma aguinha aqui no fundo do pratinho. Já coloquei um tanto de substrato aí e agora eu vou preencher para vocês verem como é que vai ficar esse vasinho. Então ficou assim, olha, eu coloquei umas mudinhas desse pequenininho que eu tinha, né? Que eu tenho bastante desse aqui. E olha isso. Tomara agora que ele pegue a forma aqui, né? E conforme for passando, eu troco até de vaso. Eu quero fazer um desse, gente, bem grande para minha mesa aqui, da área de fora aqui. Mas aí eu já plantei umas mudinhas desse aqui para me estar fazendo a mistura, né? Para ficar assim aquela mistura bem legal. Eu acho assim que essa planta, ela sim, ela lembra a época da vovó, mas ela é uma planta, eu acho, bem rústica. Então, gente, eu acho que vai ficar muito legal aqui na minha área, aqui de fora do quintal. Coloquei aqui, olha, como eu havia dito para vocês, na minha mesinha de centro. Então, eu adoro essa composição assim, olha, são três vasinhos iguais. Eu acho que fica muito bonito. Esse tapete, eu acho ele bem rústico. Aqui eu tenho o Dólar, né? Que essa planta também é antiga. E aqui uma jiboia, que eu consegui uma mudinha pequenininha e coloquei num vasinho também. Gente, eles estão adorando. É, agora vamos ver como que ela vai se desenvolver aqui, né? Agora tem que esperar o tempo para ela se desenvolver. E vamos ver se a cor vai ficar assim também, né? Porque aqui dentro não bate sol. Aqui é muita claridade, por isso que eu tirei a cortina. Mas o sol mesmo não entra aqui dentro. Então, gente, ficou desse jeito, olha. Eu adorei. Olha como é que fica. Deitado, espichado aqui no portão, olha, de plantão. Olha que coisinha mais gostosa. O outro aqui, olha, eu fiz a tosa nele.
cortei ele muito, gente. Ele parece até um poodle, de tanto que eu cortei. Mas foi preciso, estava muito calor e foi preciso. E aqui fora ficou desse jeito, olha. Que tá aqui os meus beijinhos, né? Como eu falei para vocês, estão todos na alta irrigação. Ali tá a minha begônia. Deixei ela naquele canto ali, gente, porque dentro de casa ela só teve problema, ela não estava se desenvolvendo. Então eu fiz uma podinha em cima e deixei pra gente ver como é que vai ficar. A minha ficus também tá linda, linda. Eu vou estar sempre mostrando para vocês porque ela se desenvolveu super bem. Então essa parte aqui da minha varanda, eu com certeza vou estar sempre mesmo mostrando para vocês. E olha, gente, as petúnias, olha isso. Que espetáculo, olha. Mas o sol aqui tá castigando, porque o sol fica aqui nessa parte, né? Ele entra de manhã e entra tarde agora. Tirando que o ano inteiro ele não fica sol aqui. Aqui é sombra total. Mas tá lindo, lindo, gente. Essa frente tá maravilhosa. Aqui, olha, é a minha begônia, olha. Que espetáculo, gente. Que coisa mais linda. Vou mostrar para vocês esse mini lírio, gente. Olha que gracinha, olha. Ele tá se desenvolvendo super bem aqui na minha sala também. Então, gente, eu vou ficando por aqui. Desde já agradeço aí a todos que estão me acompanhando aí até o final. E espero que vocês tenham gostado aí de mais um vídeo aí de rotina aqui na minha casa, com as minhas plantas, com os meus cachorros. E até o próximo vídeo aí, se Deus quiser.